do Thales abriram a noite aqui com muita música eletrônica, Voice Box. Primeira vez que vocês participam do Réveillon do Mariano, né? Pois é um prazer estar participando dessa festa aí pela primeira vez, apesar de a gente já ter ido nos dois programas. Essa festa foi muito legal, muito bacana mesmo. Você animou, você hipnotiza as pessoas. De onde vem isso, hein? Do próprio público, sabe? Às vezes assim, a gente vê as pessoas, quando você vê que as pessoas estão entrando no clima da música que você está tocando, é uma gratificação tão grande que a gente só quer fazer mais. Então é uma coisa recíproca. É o público e quem está no palco, é uma energia completa. Agora eu vou entregar o meu microfone para vocês que já são acostumados a lidar com o microfone. Uma mensagem para o Mariano, porque ele merece. Toma! Então, Mariano, Voice Box, fica muito feliz por esse convite, muito feliz pelo sucesso do seu programa. A gente só te deseja tudo de bom, é o mínimo que nós podemos oferecer para você. A gente espera que você só tenha mais e mais realizações, mais e mais felicidade. Muita música, a gente deseja muita música para você, muito amor, muita paz. Tudo de bom e um abraço. Beijos. Sientes que brillan por un estrella. Consigue con mano la copa del amor. Para sobrevivir, lucha por ello, lucha por ello, lucha por ello. Eu tô aqui com o Jesus. Ele que criou esses personagens, tá fazendo o maior sucesso. É coisa de cinema. Nós estamos fazendo esse programa de hoje especial no mundo do cinema e você criou esses personagens pra gente. Não é isso, querido? É isso aí, Mariano. Com todo prazer, estamos aqui na sua festa para brilhantar a sua noite. Agora, fala pra gente, como é que começa a criar aqui? Fala aqui, bora. Olha, tem gente que não conhece os personagens todos. Fala pra gente, quem é essa personagem? Essa é a Jessica Rabbit. Mas vocês fazem a caracterização perfeita. Olha aí a caracterização. Não é isso? Vocês estudam pra isso? É, nossa produção, ela capricha bem, assim, desde o cabelo, maquiagem, modelo. A gente trabalha com todo o perfil do personagem, no caso. Vem comigo pra cá. Olha, esse aqui, quem é que não conhece? É o eterno Charlie Chaplin, não é isso? Ele é... Todo mundo sabe quem é, não é isso? É, isso é verdade, assim, todo mundo sabe quem é. Desde a criança, o adulto. Ela também, confundida. Essa mulher foi a mulher mais sexy do mundo, não é verdade? E morreu muito jovem. Verdade, né? É uma pena, né? Tão bonita. Marilyn Monroe. Marilyn Monroe. Agora você faz a caracterização perfeita. Olha, é coisa de cinema mesmo. E a gente tá viajando pelo esse mundo mágico. Hoje da tela grande aqui, no Sábado Maior, né? É isso aí. E aqui é quem? Ele dá medo. Isso é verdade, isso é o... É, a gente fica com pavor. Darth Vader, né? E agora vai estar estreando um novo filme dele também no cinema agora em dezembro. Olha, bacana demais vocês verem aí que a gente consegue. E a gente trouxe aqui para brilhantar a entrada da nossa festa. A gente trouxe exatamente para poder a gente viajar pelo mundo mágico do cinema. Porque o cinema é mágico e o cinema é uma coisa que é universal, que todo mundo ama. Não é isso? Isso é verdade. É fantástico, é mágico, é lúdico. É tudo de bom, na verdade. Você enlouqueceu. Você... É o que eu quero. Eu sou prisioneiro desse seu amor. Toda minha vida arriba. Aqui a delegada Daniela Barros, que está à frente aí da delegacia especializada com a pessoa idosa. Delegada, muito trabalho em 2015, não é isso? Pois é, muito trabalho, mas a gente ainda encontra tempo para vir aqui prestigiar os grandes amigos como é Mariano. Muito feliz com a noite de hoje. Fiz questão de estar aqui presente para vir dar esse abraço para ele, porque ele é um guerreiro, ele merece. 20 anos no ar pela TV Antena 10. Pois é, 20 anos de sucesso, né? Parabéns, Mariano.
Delegado, em 2016, a senhora continua à frente aí desse trabalho, que é um trabalho árduo, não é isso? Porque são pessoas que inocentes, né, que a senhora procura defender. Pois é, é uma categoria vulnerável, uma categoria que realmente necessita, né, do nosso amparo, do amparo do Estado. E é esse meu trabalho, é esse foco que eu estou querendo dar esse apoio, essa proteção que essa classe vulnerável merece e precisa. Pode contar com o nosso trabalho com a Delegacia do Idoso. E para 2016 eu prometo muito trabalho. E a gente cobrindo tudo, hein? Com certeza, em primeira mão. Com certeza. Obrigado, delegado. Fecha os olhos e pega o corpo, te leva a bailar. Assim esqueço o dia a dia e gosto mesmo de lançar você na linha. Baila, baila comigo, baila, baila meu amor. Baila e mexe um brinco, que assim ele se vai melhor. Baila, baila comigo, baila, baila meu amor. Baila e mexe um brinco, que assim ele se vai melhor. Deputado Evaldo Gomes sempre está presente nas festas do Mariano. Mais uma festa, que festa bonita, né? Verdade, eu queria inclusive parabenizar o Mariano. Eu acho que é mais uma das festas que ele organiza, muita gente bonita e é o seu estilo, né? A festa tem o seu perfil, bem organizada e sem sombra de dúvida, o ano que vem também estarei, sem sombra de dúvida, ao lado do Mariano, prestigiando mais uma dessas suas festas, da qual ele planeja e organiza há muito tempo. Falando de 2016, é um ano que vai ser muito puxado, principalmente no quesito político. É verdade, nós estamos nos organizando na capital, no interior, nosso partido ainda é um partido muito pequeno, mas é um partido bem organizado, bem planejado, quer surpreender mais uma vez, como vem surpreendendo em todas as eleições. Nós queremos aí triplicar a bancada na Câmara Municipal de Teresina de vereadores, queremos eleger muitos vereadores no interior, eleger os primeiros prefeitos. Nós vamos lançar aí 10, 15 candidatos a prefeitos, esperamos eleger de 5 a 6. Ou seja, é um partido que começa a dar passos, tá certo, no sentido de se igualar aos grandes partidos da política do Piauí. Já apresentamos a nossa pré-candidatura à população, estamos agora debatendo, construindo um projeto para a cidade de Teresina. E se a população assim entender, até as convenções, quem sabe a gente não possa estar aí com o nosso nome à disposição do partido, dos aliados que nós estamos conversando, para sair como candidato a prefeito. Boa sorte a você e também ao seu partido. Vamos deixar uma mensagem para o Mariano, né? Mariano, quero deixar um grande abraço a você, lhe parabenizar mais uma vez pelo evento. Todas as suas festas organizadas por você sempre é um sucesso. E eu queria já desejar um Feliz Natal a você, a toda a equipe da Antena 10 e, por que não, um Feliz Ano Novo, cheio de sucesso, que você possa alcançar seus objetivos. Estou aqui com mais um parceiro, que é o Comercial Carvalho, que faz a boa mesa aí no seu programa. Felinto, que é o gerente de marketing do supermercado. Felinto, mais um ano, né, nessa parceria, 2016, entrando aí. O Comercial Carvalho, sempre parceiro do programa, não é isso? Carvalho sempre foi parceiro do programa do Mariano. Muitos anos nessa parceria. E eu queria parabenizar o Mariano por essa festa muito linda. Ele sempre inovando, agora com o tema de cinema. Ele sempre surpreendendo todos nós. E eu só queria agradecer essa parceria que nós temos com o Mariano, que sempre é bem positiva para o nosso supermercado. Para 2016? 2016 a gente vem com muita novidade, com certeza a gente vai estar junto com ele dentro dessa nova programação. Já não aguento mais. Contigo não tem jeito, contigo.
silêncio com mirada de sem palavras. Quando eu me sofrendo, quero pensar no meu som. Que vira amigo e amigo do coração. É o caso da Jane, da Inairã, uma amizade construída ao longo de décadas já, né? É verdade, eu quero parabenizar você, quero parabenizar o Mariano por essa festa maravilhosa, que nunca vi tão linda, e regada espumante Nero. Nós temos uma parceria de amizade, aquele amor que existe muito grande entre a família, na nossa família, com o Mariano, entendeu? Então é uma margem assim de uns 15 anos que ele faz a parceria com o Inairã Empório, com o espumante Nero e com as cestas do Empório Inairã, que são todas produzidas por mim. Parabéns, Jane. Eu já provei o espumante Nero, uma delícia. Maravilhoso. Sempre acompanho aí na Irã, nas festas do Mariano. E é isso, uma amizade construída ao longo de muitos anos. Parabéns. Muitos anos. Pra você também, um feliz Natal, um feliz Ano Novo e aparece aí na Irã. Baila, baila, meu amor. Baila e mexe um pico, que assim é se vai melhor. Baila, baila comigo. Baila, baila, meu amor. Isso é o Epa! Olha, Mariano, quem encontrei por aqui? Pessoas queridas por você, né? O Eli Júnior, aqui a Dedila Lima, eles que formam aí, estão à frente da Escola de Balé Eli Batista. Eli Júnior, que também é seu afilhado, hein, Mariano? Então tem muito o que falar do Mariano, não é isso, Eli? É, eu fico muito feliz de estar prestigiando aqui, Eli. Essa festa tão linda, né, que meu padrinho Mariano fez, e tá de parabéns, muito lindo. São 20 anos do Mariano no ar, sem parar pela TV Antena 10. O que você tem a dizer pra ele agora nesse momento? Ah, eu nem sei, porque são tantas emoções, eu frequento o programa do meu padrinho desde pequenininho com meu pai. Dançou no palco do Mariano? Diversas vezes, então o programa sempre me traz felicidades e grandes realizações, grandes lembranças. A Edila Lima. Edila, você que é coordenadora da escola, é lá muitos projetos para 2016. Muitos, inclusive a gente acabou de estrear o nosso balé, né, que foi esse final de semana. Foi belíssimo, maravilhoso. E sempre contamos com a divulgação do Mariano, que é perfeito, né? Quem não assiste o Mariano? Fecha os olhos e trema o meu corpo, te leva lá e lá. Nada me importa, vou dançar. Fecha os olhos e trema o meu corpo, te leva lá e lá. Assim esqueço o dia a dia e gosto mesmo de dançar você na minha. Baila, baila comigo, baila, baila minha. Você é a primeira vez que vem para uma festa do Mariano, o que você tá achando? Tô achando assim maravilhoso, muito animado, muito divertida, muito descontraída, tá bacana. Falar um pouco dos desafios para 2016, o senhor que está na Superintendência de Saúde da Polícia Militar, grandes desafios pela frente, né? É, com certeza, é um prazer estar aqui dando esse abraço do Mariano, uma pessoa tão especial, e nesse ano nós trabalhamos muito na saúde, e com certeza nesse próximo ano nós vamos ter muito mais vontade de mudar. Porque saúde é uma necessidade básica e o povo piauiense necessita tanto. Mas eu quero, na realidade, deixar aqui meu abraço para o Mariano, uma pessoa que veio para ficar aqui no estado, uma pessoa que sempre reúne famílias e mais famílias todos os anos. Então, ele está de parabéns por organizar, inclusive com a presença da Rogéria. Se na verdade é todo.
A gente faz uma festa de final do ano, o último programa do ano, ela vem pra cá. Ela que é uma referência no teatro de revista, ela que faz novela e é considerada um dos grandes atores do Brasil. Já ganhou o prêmio Mambembe. Rogéria! Obrigado, você é maravilhoso. Somente você pra me fazer vir nessas 6 horas, um calor terrível, carinho. Teresina, Piauí. Muito gostoso. Parabéns pelos 20 anos de sucesso na televisão. Parabéns pela carreira. Parabéns por você existir. E parabéns por nós sermos amigos. E somos amigos mesmo. Beijo. Úrsula, Andressa, Rogéria. Rogéria. Mariano, fala, meu amor. Fala pra mim aí. Você tem uma carreira sólida. Vou fazer 52 anos ano que vem. De carreira. De carreira. De idade, 73. Não, mas é ótimo. É. Imagina, 73. Tô aqui toda me tremendo, mas tô aqui. Porque vir, pegar um aviãozinho e vir do Rio de Janeiro, parando em Brasília, mas ajuda o nosso Senhor, Nossa Senhora. Estamos aqui, festa do Mariano. Tá bom? Rogéria, você é querida, é respeitada. Eu tive a bondade de, junto com você, ver o carinho, o respeito que a Bibi Ferreira fez pra você. Lembra, no teatro com 2.000 pessoas. Ela parou a peça, ela fazendo piafa, parou, chamou você pro palco, começou outro espetáculo e ela disse que você era uma das maiores atrizes e ator desse país. E o detalhe é o seguinte, quando eu liguei pra Bibi, ela disse, não venha minha filha, porque está lotado e eles aqui não gostam de botar cadeira extra. A produção dela me liga, você ligou pra Bibi? Sim, mas ela diz, não, para você tem lugar, porque Bibi não tá bem hoje. Apareça. Aí falei, Mariano, vamos. Cadeira extra, lembra? Extra. Tava lotado. Aí no final ela me chama, canta comigo aqui. E Mariano presenciou tudo isso. O Brasil me ama. E eu saí da Europa, América, para ficar no Brasil. Muito feliz de ter você comigo. Tá muito chique. Gostou também da indumentária? Ah, oi. Olha aí, adorei, adorei. E eu perguntei, olha, eu perguntei pra ela qual vai ser a roupa. Ela é um pretinho básico, mas o colar que eu vou usar... Mas claro, uma festa sua, eu não poderia vir de outra maneira. Olha aqui, olha minhas amigas aqui pra ver Rogéria. Ela aqui, eu me sinto ela um pouco. Parece minha irmã. Né? Aliás, as duas, as né? Duas. Beijinhos. Aqui são mulheres que fazem... Ó, Rogéria, mulheres que fazem moda no estado do eu Piauí. Eu sei, mas me concentrei, já vim falar com ela logo que a gente fez uma boa... Mulher é muito importante. Capta. Mulher é muito importante. É, porque se não fossem as mulheres, eu não estava aqui hoje. Salve as mulheres. Oh, essa coisa de mulher tá apanhando, não sei o quê. Falei, gente do céu, são elas que põem os filhos na vida. A Rogéria, eu tive uma mãe maravilhosa para me tornar Rogéria.
A mãe é essencial, é importantíssima. E você é essa fofa. Claro. Tem que orgulho ser... do Brasil. Oh, tá vendo? É. Não. Do Brasil. Você acha que essa festa linda, claro, que o nosso amigo e você, fechando com chave de ouro, menina, 20 anos. 40 anos de amizade. Gente, foi do seu 30. Eu só tinha 2 anos. Beleza, esse é isso, a alegria é essa, é a festa, é isso aqui que você tá vendo. Olha aqui, Rogério aqui, amada por todos. Arriba! La vida es pura pasión, hay que lembrar copa de amor. Para vivir hay que luchar. Olha só, meu Deus do céu. Isso, meu, olha que chique.